Então, pessoal, isso aí é o Golf 2018 Comfortline com rodas convencionais. Isso aí não tá com o pacote de rodas 17, tá vendo? A primeira vez que eu vejo um Golf Comfortline, eu vi aqui na Saga, em Brasília. Esse aqui tá com roda de 16 polegadas, é uma roda um pouco diferenciada. Entretanto, esse carro aqui tá com o pacote, o teto solar, é o único opcional dele. Esse carro aí tá sendo vendido abaixo de 90 mil reais. Vocês podem ver que é o modelo, esse é o modelo 1.0, tá vendo? Com um câmbio automático, é um 1.0 turbo, um câmbio automático, a gente já fez um teste nele, ficou muito bom. Olha os dados de consumo aí, 8 de etanol em cidade, 10,2 em estrada de etanol, com gasolina 11,4 em cidade e 14,2 em estrada. É um desempenho muito bom, 0 a 100 aí na faixa de 11 segundos. Então ele já vem com os estacionamentos traseiros e também dianteiros. Vocês podem ver o interior dessa versão Comfortline, é um modelo de acesso, é o revestimento dos bancos em tecido. Ela já vem com um sistema multimídia com tela de 9,2 polegadas, aí o câmbio automático, vem com um descansa-braço central, vidros, um volante revestido em couro, o painel aqui é macio. Você tem porta-luvas, um refrigerado, um ar-condicionado, né? As portas você tem revestimento em tecido. O acabamento do Golf é espetacular, né? Aqui na traseira, você tem aí porta-objetos, um descansa-braço central, né, com saídas de ar-condicionado para o banco traseiro. Esse descansa-braço ele recolhe, né? Essas lanternas são de LED, já vem com sensores de estacionamento. Esse porta-malas também totalmente revestido. Porta-malas tem 315 litros, né? Muito bom. É um carro que está com um preço espetacular, né? Para o nível de sofisticação dele, né? Aí as rodas de 16 polegadas, é novidade isso. Quer dizer, não é que é novidade, todo o Golf Comfortline ele vem com roda de 16, né? Opcional é a roda de 17. Até agora eu não tinha visto nenhum Golf Comfortline básico, né? Aí, ó, o interior. E aí vocês podem ver o volante, né, revestido em couro. Essa parte aqui é totalmente em soft touch, a parte superior aqui dos painéis de porta. Volante, ele tem piloto automático, né? Vocês podem ver o piloto automático aqui. Então, já bem completo, né? Piloto automático, câmbio automático de 6 marchas com shift pedals, em trocas de marchas manuais, que eu acho até irrelevante isso. O descansa-braço aqui é ajustável em altura e profundidade. Você tem um sistema multimídia compatível com Apple CarPlay e Android Auto. Então ele não tem sistema de navegação integrado, vocês podem observar, mas ele vem com possibilidade de você fazer integração via App Connect com Apple CarPlay e Android Auto. Então você conecta naquela porta USB ali embaixo seu smartphone e aí você roda o Waze aí ou o Google Maps, tanto no Android quanto no Apple, né? E a dianteira do Golf, ela nessa linha 2018, ela recebeu novos faróis, né? Um sistema de posicionamento diurno em LED. Tem alguma diferença na parte inferior da grade. Também tem sensores de estacionamento dianteiros, também é de série, né? Essa versão tá assim, custo-benefício dela tá espetacular mesmo. Carro aí, pelo menos até dezembro, estava sendo vendido a menos
Eu soube de gente que comprou esse carro a 85 mil reais. Sinceramente, eu acho que tá muito bom, melhor até do que o Polo. Pagar 80 mil num Polo top, prefiro pegar esse Golf aqui, né? É mais carro, assim, em termos de construção, mais espaço, mais tudo, né? Muito... muito interessante essa versão aí com roda de 16 polegadas. A questão é a seguinte, esteticamente a roda de 17 Madrid, ela pode até ser mais bonita. Só que em termos de conforto, essa roda de 16, ela torna o carro mais macio e mais adequado para você pegar buraco, né? Pegar vias esburacadas, ela é mais preparada, essa roda de 16 polegadas aí. Então é isso, pessoal. Esse é o Golf Comfortline. Primeira vez que eu vejo aí um sem as rodas Madrid, tá certo? Linha 2018-2018. Golf 1.0 TSI automático. Tem que colocar sempre na posição D, né? Posição P para dar partida. E aí, solta o pé do freio e começa a acelerar. E aí você percebe, a primeira diferença em relação ao Polo e ao Virtus 200 TSI, que tem exatamente o mesmo motor, o mesmo câmbio. Mas o ajuste aqui, ele está mais, como a gente já disse, suave. Ele tem um funcionamento menos esportivo do que o Polo. O Polo, ele dá a impressão de ter um ajuste mais, ele mais nervoso. Aqui o Golf não. Ele oferece torque e potência de forma bem progressiva, sem nenhum buraco em termos de torque, de aceleração. É tudo muito progressivo, tudo muito suave, como deve ser para um carro nesse nível de preço, né? Então, o ajuste aqui do conjunto motor-câmbio no Golf ficou muito bom. É, para vocês terem uma ideia, muito parecido com o Corolla. O Corolla tem um funcionamento bem suave também, né? É um funcionamento bem progressivo e eles adotaram o mesmo... tá muito parecido, é diferente do Polo e do Virtus, que tem um ajuste mais esportivo, né? Mais, que mais, agrada mais o pessoal mais jovem, que eu acho que é o público, né? do Polo. Já o Golf não, o Golf é para um pessoal, para um público mais maduro, principalmente no Brasil, né? Então eles colocaram isso, né? Colocaram esse ajuste de motor e câmbio bem mais progressivo, bem mais interessante. Eu gostei demais. Então, o Golf, ele não é oferecido mais no Brasil com transmissão manual, só transmissão automática. E eu acho que é a melhor opção. Muito ágil. Apesar dele ser suave quando você acelera pouco, quando você acelera muito, ele responde muito bem. Em relação ao Golf 1.6 automático, que é o que a gente está fazendo o teste de longa duração, esse aqui o desempenho é bem superior. Bem superior mesmo. Então, eu recomendo quem, assim, é uma opção para quem está pensando nos hatches premium, por exemplo, o Yaris de 80 mil, 81, 82 mil reais, a versão top de linha. Você tem o Polo na versão top de linha, Virtus. Esse aqui é uma opção bem interessante, que é um carro mais sofisticado, né? É óbvio que em relação ao Polo, o Polo parte da versão top lá com painel digital e tudo, saiu de 80 mil, 80 mil, 81 mil reais, né? Com painel digital, enfim, mas o Golf, apesar de não ter a opção de painel digital, é um carro construtivamente mais sofisticado, né? Maior, com mais presença. Eu gostei demais do Golf 200 TSI. Acho que a única coisa que falta, porque no modelo 2017, a Volkswagen oferecia um pacote que chamava Comfort para o Comfortline, que ele incluía o ar-condicionado de comando digital, Climatronic e os bancos revestidos em couro, com bancos do Highline, né? E eles suprimiram esse opcional. Então, é a única coisa, assim, que poderia ser questionado. Mas o carro em si é espetacular. Espetacular. Quem dirigir isso aqui vai gostar, né? Câmbio automático, junção do motor
200 TSI com câmbio automático no Golf, ficou perfeito. Isso aqui parece um motor 1.8 com câmbio automático, muito bom mesmo. O ajuste, a Volkswagen está afinando cada vez mais, né, esse motor, né, esse conjunto, né, e tá ficando muito bom. Ó, muito legal, assim, ágil, né, para você fazer ultrapassagens em uso urbano. É um carro, olha, muito bom mesmo. Considerações sobre custo-benefício. Nessa faixa de preço, de 90 a 110 mil reais, eu considero que esse carro aqui é a melhor opção do mercado, caso você não queira um SUV. Mesmo se você quer um SUV, você tem que observar muito bem se efetivamente você quer pagar 90 mil reais num EcoSport, que é um carro bem inferior do ponto de vista técnico e construtivo em relação a um Golf desse aqui. Os concorrentes dele, né, seria o Cruze Sport 6 a 97 mil reais, mas não tem 7 airbags, uma central de informação e entretenimento bem inferior, não tem sensor de estacionamento dianteiro e traseiro, não tem, por exemplo, o Cruze não tem opção de teto solar. Esse aqui, no preço do Cruze, esse aqui na faixa de 97 mil, você já vem com teto solar. Você, entendeu? Que, assim, nessa faixa de preço é um opcional muito valorizado, né? Então, eu acho que o Cruze tem a vantagem de ter um motor um pouco mais potente. Ele tem um motor 1.4 turbo, esse aqui tem um motor 1.0 turbo. Mas o desempenho desse carro está espetacular, né? Esse carro aqui, em relação ao Cruze, ele tem vantagem de ter, então, os sensores de estacionamento dianteiros e traseiros, que são de série, e também os faróis com sistema de posicionamento diurno em LED, na faixa de preço, teto solar e 7 airbags, enquanto que o Cruze tem apenas 4.